Negociantes e a mercado Sami município Manufai la cumpre regras para prevenção COVID-19. Secretário do Comitê Gestão no Mercado Same, Adelino da Silva, quarta-feira, né? E arredores do Mercado Same, Baertetel, Hateten, durante a implementação do estado de emergência, onde obriga a cidadão Sira, tem que cumprir regras de prevenção, o se surto COVID se não recensear. Mas bem, negociante Sira, ela cumpre regras, onde fãs são e a mercado, ela usa a máscara, ela cumpre distanciamento social. Durante a minha atenção para a comunidade, né? E tem a comunidade ali, e está reança todos e todos. Está a barra, está. Precisa estar nessa dúvida lá, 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 onde. Neve, preva, está nessa dúvida, preocupação, sei lá, como faz leitura, será lá, lá, tua irtiana. Será mais sem máscara, será lá, mais lá, atendente, sei lá, quase lima, e nem o que acontece lá. Secretário do Comitê de Estado do Mercado Same argumenta parte do Comitê de Estado do Mercado Same há muito com a PNTL e Manufahi na fato de esforço onde muda a mentalidade negociante Sira onde cumpre regras para prevenção COVID sem urgência e a Manufahi. O Comitê de Estado sempre muito com a polícia Sira para dar atenção e o rolo tem que arreglar. Por observação, o RTTL nota negociante no consumidores, la usa máscara, la cumpre distância social, bem gira fã no compra-sessão e a mercado. Husi Manufahi Reni Silva, RTTL.